was lost in the walls and the dust, and the fairies found me. And they led the way, they cleared the way to my heart. Essa escada cansa, não sei porquê. Agora parece que quando você chega tudo bem, mas na hora que você chega, essa escada cansa, hein? Essa escada não é fácil, não. Nossa. Gente, o negócio aqui é top, hein? O negócio aqui é top. Top demais. É da hora. Gente, eu passei mal subindo essa escada na hora que eu cheguei, porque você sente a... Você sente a altitude, né? Isso aqui é um sabão pra cair. Já vi um monte de gente escorregando, né? Ela não viu nada ainda. Ela falou que tá com medo. Medo dá aquela ponte lá que começa a balançar. Entendeu? Isso aqui é um sabão. Todo mundo tá cansado, né? Só eu não. Porque esse negócio aqui tira o fôlego do cabra. Né? De... Nossa, quase que eu caí. Dá um pouco de vertigem. Dá. Gente, é muito legal, fala a verdade. Pessoal, eu tô encantada. Olha, é muito legal. Não tá frio, agora eu não tô com frio. Tô sentindo o solzinho esquentando, tá muito, sabe? Muito gostoso, mas a hora que a gente chegou aqui tá muito frio. Se tivesse nevando, seria pior. Aí sim. Ah, ia ser bem pior. Fora, de medo aqui, isso sim. Não é que ele fala, não, mas essa escada aqui, eu te falei um palavrão, vou ter que editar. Essa escada ali é cansativa. Você põe um apitinho na hora que tiver gravando. Essa escada é... Gente, eu cheguei aqui, os bofes pra fora, achando que era só eu, mas tô vendo todo mundo cansado. Não sou só eu que tô cansada, não. Entendeu? Parece que tá frio. Tá frio. E aquele negócio ali vai aonde, ó? É um teleférico. Desce lá pra baixo. Ah, eu queria andar naquele negócio ali. Aquele negócio ali, acho que é pro pessoal que tá andando de... De esqui. Gente, eu não vou andar de esqui não, sabe? Porque eu não tô afim. Nossa, quase que eu escorreguei pra frente agora. Segura aí. Vou falar, gente. Essa escada palpitou meu coração na hora que eu tava subindo, hein? Jesus amado. Mas vale a pena, gente. Peak Walk. Glaciar 3000. Suíça. Ai, ai. Suíça. Vale a pena o passeio, não vale não? Não. Fala aí. Vou voltar logo, logo. Nossa, gente, é muito legal. Vale muito a pena. Só que assim, vem preparado, porque é cansativo. O negócio cansa, não é pouco não. Cansa pra caramba. Gente, o negócio é punk. É punk, mas vou falar, é muito legal. A bateria vai acabar já. Vai comprar? É. Vou dar uma economizada, sabe? Não. Muito bom, né? Gente, esse lanche é uma delícia. Meu, tô comendo muito aqui. Muito legal, né? Aquela negócio ali que eu esqueci o nome, tá desligado. Ó, comendo lanche. A gente partiu no meio, porque eu não conseguiria comer um inteiro.
with another complete stranger. Aquela escada lá. And he rode away, taking most of me when he left. When mama told me to keep far from these underhanded men, and I'd be white, whiter than the sight of a new wed bride. Oh, thank you to magic for rescuing me. Thank you to summer for fairies. Knowing little new it is. In the woods, yet today, if they wouldn't have found me, I don't dare to think about what I would have been without them. É uma imensidão, né? Estava ali, ó. Ali tem um restaurante. Ali tá quentinho aqui, tá frio.